Boa noite, meu irmão. Boa noite, minha irmã. Boa noite, você que nos acompanha nessa live, nessa transmissão no YouTube. Mais uma noite que nós podemos celebrar o nome de Jesus Cristo. Nós podemos adorar esse Deus santo e poderoso que continua cuidando das nossas vidas. Mais uma noite que, independente dessa situação de pandemia, nós podemos estar aqui adorando Ele. Eu quero convidar você a começar esse tempo junto conosco, abrindo a sua Bíblia, no livro do profeta Jeremias, capítulo 17, nos versículos 7 e 8. Você que está na sua casa, quero te convidar a acompanhar a leitura desse texto junto comigo. Você que está reunido com a sua família aí, abra a Bíblia junto comigo e acompanhe na sua versão aí. Eu vou ler aqui na revista atualizada. Bendito o homem que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor, porque ele é como a árvore plantada junto às águas, que estende as suas raízes para o ribeiro e não receia quando vem o calor, mas sua folha fica verde e no ano de sequidão não se perturba nem deixa de dar fruto. Irmãos, essa é a nossa confiança. Que bom poder confiar num Deus tão poderoso. Bendito o homem que confia no Senhor. E por isso nós podemos celebrar essa noite. Convido você a orar nesse momento junto comigo. Senhor Deus poderoso, muito obrigado. Muito obrigado porque nós podemos confiar no Senhor. Muito obrigado porque mais uma vez nós podemos estar aqui, reunidos dessa forma online, mas com o mesmo espírito. Com o mesmo coração, na certeza que o Senhor está cuidando de todas as situações, que o Senhor é soberano sobre essa terra. E por isso nós podemos nos alegrar. E como diz a tua palavra, nós podemos continuar a dar frutos. Frutos não para essa terra, que um dia perecerá, mas frutos que produzem glórias para o Senhor para toda a eternidade. Muito obrigado, meu Deus. Nós te adoramos pelo santo nome de Jesus. Amém. Boa noite, irmãos. Boa noite, igreja. Graça e paz, em nome de Jesus. Boa noite também àqueles amigos que estão assistindo o nosso culto e que você também possa sair edificado aqui, mesmo à distância, no nosso culto. Nós chamamos agora esse momento de louvores da quarentena e nós estamos procurando sempre nos alegrar, né? A Bíblia nos ensina que nós devemos nos alegrar no Senhor. Esses momentos que nós estamos vivendo, de afastamento, de distanciamento dos nossos amigos, dos nossos familiares, nós devemos voltar a nossa atenção, o nosso desejo sempre para o Senhor. A música que nós vamos cantar fala disso. Medite nessa letra e veja se realmente qual é a razão em que você está buscando a sua alegria, o seu contentamento? Vamos ouvir a música. Servir ao Senhor com alegria e apresentar-vos a Ele com cânticos. Sabei que o Senhor é Deus e eterna a sua bondade e a sua fidelidade de geração a geração. Aleluia, glória, aleluia. Aleluia, glória, aleluia. Aleluia, glória, aleluia. Aleluia, glória, aleluia. Celebrai com júbilo ao Senhor, vós todos moradores da terra. Servir ao Senhor com alegria, apresentai-vos a
Ele com cânticos. Sabem que o Senhor é Deus, e eterna a sua bondade, e a sua fidelidade, de geração a geração. Aleluia, glória, aleluia. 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 Boa noite, irmãos. A paz esteja com todos. A nossa família está com muita saudade de todos. Esperamos passar logo esse momento para dar um abraço. Um grande abraço a todos. Sinto-se abraçado nesse momento. Vamos fazer agora um momento de oração. Curvamos todos as nossas cabeças. Oremos. Soberano Deus e Pai, te peço, entregue um momento todos os nossos pedidos de oração. Oro pela gravidez da irmã Thalita, da irmã Fátima, da irmã Rose, para que suas crianças venham com saúde, para alegrar a nossa família. Pelo momento delicado em que atravessa o mundo, o nosso país, pelos nossos profissionais da saúde, pelas pessoas que estão tendo que sair de casa para trabalhar, pela avó da Raíssa, Senhor, a dona Luísa. Esteja com ela naquele hospital, Senhor. O Senhor sabe de todas as suas dificuldades. Que console, Senhor, e acalme o coração de todos. Oro, Senhor, por todos aqueles que estão desesperados, que não têm o que comer, que estão passando por necessidade. Tire, Senhor, toda a nossa ansiedade. Nos dê sabedoria. Obrigado, soberano Deus e Pai, por estar cuidando de nós. É tudo isso eu lhe peço em teu santo nome. Amém. Pai, e só a ti
ó Senhor. É face a face que vamos ver quem nos amou e por nós quis morrer. Quem nos amou e por nós quis morrer. Irmãos, nosso próximo momento nós vamos ouvir a palavra do Senhor. E antes de ouvir a palavra do Senhor, é muito importante que o nosso coração esteja pronto, para que nós possamos ouvir a palavra do Senhor, receber a palavra do Senhor, e nosso coração seja transformado. Nós possamos ouvir e que isso possa trazer frutos nas nossas vidas. Que nesse momento nós possamos falar com Deus e pedir para Ele quebrante os nossos corações, para que nós sejamos atentos para ouvir e que estejamos com os corações prontos para receber a mensagem que Ele já preparou nessa noite. Convido você a fechar seu olho e você falar com Deus nesse momento. A pedir para Ele: Senhor, abre o meu coração, amolece o meu coração. E eu vou orar nesse momento aqui. Deus Pai Poderoso, obrigado porque o Senhor disponibilizou essa ferramenta, o Senhor disponibilizou esses meios para que nós continuássemos ouvindo a Tua palavra, Deus. Obrigado porque o Senhor continua levantando servos fiéis do Senhor, que continuam pregando a Tua verdade, Deus. Muito obrigado, Senhor, porque meio em mesmo as dificuldades, o Senhor não deixa de anunciar a Tua verdade. Isso é maravilhoso, Deus. Pai, quebranta os nossos corações, para que nós tenhamos essa noite a nossa vida transformada pelo Teu imenso poder. É o que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Olá, queridos. Vamos meditar na palavra do Senhor, então. Nesse momento, eu quero que você esteja com a mente aberta e o coração também. Pegue a sua Bíblia, pegue um papel, uma caneta, se você quiser, para anotar os detalhes da pregação, para que você possa absorver o máximo possível daquilo que Deus tem para nós nessa noite. E eu quero falar com você sobre a grife da quarentena, exatamente. Abra a sua Bíblia comigo em Colossenses, capítulo 3. Nós vamos estudar os versículos 5 a 17. E eu pergunto para você nessa hora: que tipo de roupa você mais tem usado nessa quarentena? Por que eu pergunto isso? Porque talvez para você a roupa que você tenha mais usado não seja exatamente uma vestimenta, mas um equipamento, né, tão necessário para os nossos dias, como as máscaras. Nunca se usou, nunca se viu tanta máscara diferente. O brasileiro é muito criativo e nós temos usado justamente esse equipamento aí, na verdade, né, na nossa vestimenta, na nossa indumentária. E eu quero conversar com você nessa noite sobre a grife da quarentena, na sequência do que nós falamos hoje pela manhã. Então, se você não assistiu o nosso culto hoje pela manhã, eu trouxe uma mensagem baseada em Colossenses, capítulo 3, de 1 a 4. Agora, na sequência, nós vamos continuar ouvindo aquilo que Deus falou por meio do apóstolo Paulo. De manhã, nós falamos justamente sobre a nossa união com Cristo, que nos incentivou a não somente buscar o céu, mas pensar nas coisas lá do céu. Isso é muito importante para nós, especialmente numa época onde nós temos sido extremamente provados, não é verdade? Isso porque as ocasiões mudaram e os desafios aumentaram, não é mesmo? Esse tempo que nós temos atravessado nessa quarentena tem feito com que os relacionamentos familiares, por exemplo, estejam sendo extremamente testados e provados. Você concorda com isso? Você tem passado desafios na sua casa, no seu lar? Por essa razão que eu quero te convidar a pensar nessa noite sobre a grife da quarentena.
quarentena, exatamente. Eu quero pensar sobre a grife da quarentena, baseado nesse texto de Colossenses, capítulo 3, do versículo 5 em diante. Então, vamos pensar aqui nessa noite sobre essa grife, porque o apóstolo Paulo, ele gosta de usar essa metáfora da vestimenta, de vestir, despir, revestir do novo, para ilustrar o tipo de conduta que o cristão deve ter baseado na sua relação com Jesus Cristo. Hoje, o cristão, aquele que é convertido, aquele que mudou a sua forma de viver, por ter reconhecido a Jesus Cristo como seu único, suficiente Salvador, ele passa a utilizar uma nova grife, uma nova marca. Mas nem por isso ele não é perseguido, ele não é alvo, por exemplo, das marcas do passado que ele utilizava. E justamente esse texto de Paulo aqui, no capítulo 3, onde ele já construiu um pensamento doutrinário, agora ele passa a um pensamento prático, ético, baseado na nossa união com Cristo, que ele desenvolveu no início da sua carta aos Colossenses, por conta de alguns problemas doutrinários, de algumas pessoas que invadiram a igreja e estavam ensinando doutrinas falsas, doutrinas essas que, inclusive, afetavam o comportamento do cristão, de tal maneira que alguns deles incentivavam uma vida onde você deveria se abster de tudo e, por outro lado, uma vida em que você deveria se envolver com tudo, sem qualquer análise, sem qualquer avaliação. Por isso, Paulo, ele traz essa orientação, o tipo de grife que nós devemos vestir, usar no nosso viver, por sermos de Cristo Jesus. É uma grife celestial. Então, como é a grife que você tem usado nessa pandemia, nessa quarentena? Quero te convidar, então, a você prestar atenção comigo em dois aspectos dessa grife. Em primeiro lugar, Paulo vai nos incentivar a usar a grife da pureza celestial. Exatamente, os versículos 5 a 11 nos incentivam a escolher algumas marcas que nós não devemos usar. Na grife da quarentena, você deve usar a grife celestial, sobretudo a pureza, da qual faz parte aquele que segue um Deus santo e poderoso. Por isso, Paulo vai deixar muito claro aqui o que não deve ser usado pelos cristãos naquela época. Em primeiro lugar, ele vai dizer que nós devemos evitar os pecados de imoralidade. Note comigo os versículos 5 a 7, Paulo diz assim: baseado, então, na nossa união com Cristo, que nós devemos buscar as coisas lá do alto e pensar nas coisas lá do alto, ou seja, aquilo que tem a ver com o caráter de Deus e o viver celestial, ele diz: façam morrer tudo que pertence à natureza terrena de vocês. Quando Paulo se refere à natureza terrena, ele está se referindo às inclinações para o mal, a nossa tendência ao pecado, que nós já nascemos com essa tendência. E então, Paulo, ele orienta, tome uma postura, uma atitude, é um mandamento de Paulo aqui, de neutralizar essa inclinação para o mal, essa tendência natural que nós temos para o mal. Porque não vai bem, não cabe bem você usar esse tipo de comportamento, esse tipo de atitude, fruto de um coração de alguém que já foi unido com Cristo, de alguém que já se envolveu com Jesus Cristo, de alguém que serve a Jesus Cristo. Por isso ele traz aqui uma série de listas aqui, e em primeiro lugar ele vai falar sobre os pecados ligados à área moral. Veja que ele diz ainda no versículo 5. Então, façam morrer que tipo de postura? Bom, ele diz imoralidade sexual, que se refere aquilo que está envolvido à questão sexual, pensamentos, atitudes, valores, opiniões, conversas. Ele acrescenta também uma palavra um pouco mais ampla aqui, especialmente contexto moral aqui, que os cristãos estavam enfrentando, a impureza, por assim dizer, a paixão, que significa um desejo que não é correto e que é descontrolado, uma pessoa que acaba sendo guiada por desejos que não deveriam estar no seu coração, na sua mente, e ela se permite estar descontrolada por conta disso. Essa é uma postura mundana, é uma postura carnal, essa é uma postura normal dos homens e das mulheres que não temem um Deus santo. Ele ainda acrescenta
a paixão, desejos maus. Aqui a ideia é de um desejo maligno que, num sentido mais geral, ele procura satisfazer os seus próprios desejos com coisas proibidas, que não convém a um cristão. Além de desejos maus, ele diz, e a ganância, note bem, que é idolatria. Esse amor ao dinheiro que faz com que a pessoa tenha posturas e atitudes que desrespeitam, inclusive, o próximo para adquirir aquilo que a pessoa deseja. E, de certa forma, ele resume esse pecado dizendo que a ganância, o amor ao dinheiro, trata-se também de idolatria, porque você se coloca no centro dos desejos que você quer satisfazer através do amor ao dinheiro. Então, Paulo vai dizer claramente, olha, esse tipo de postura deve ser evitado. Logicamente, porque ele diz no versículo 6, é por causa dessas coisas, ou seja, desses pecados, dessa postura para com a moralidade, que vem a ira de Deus sobre os que vivem na desobediência. Aqui, os que vivem na desobediência é uma expressão que se refere àqueles que ainda não são convertidos, àqueles que ainda não entregaram sua vida a Jesus Cristo. Ou seja, que seguem a sua vida, que vivem a sua vida pautando-a por essas posturas aqui. Não significa o cristão que às vezes cai nesses pecados é o que Paulo tem em mente aqui. Não, o que Paulo tem em mente aqui é uma pessoa que ela é totalmente dirigida por essa atitude. O cristão, embora ele até caia em alguns pecados nesse sentido, ele não deveria. Por quê? Porque unido com Cristo Jesus, ele já tem a liberdade e a capacitação dada por Deus para enfrentar essas dificuldades. Não é à toa que esse tipo de conversa já foi desenvolvido pelo apóstolo Paulo em Efésios capítulo 4, quando ele trata da mesma ideia, e também em Romanos capítulo 6, quando ele trata dessa mesma realidade. Partindo da ideia de que uma vez liberto do poder do pecado, nós devemos enfrentar essas inclinações, esses desejos carnais, com confiança na força que Deus nos dá e na palavra que Deus nos deu, que nós podemos sim vencer. Então, Paulo vai dizer no versículo 7, as quais vocês praticaram no passado, ou seja, vocês viviam praticando, era comum, mas hoje já não é mais comum. Se isso acontecer, no máximo um acidente de percurso, mas não deve ser aquilo que domine a nossa vida. E ele ainda diz no final do versículo 7, quando costumavam viver nelas. Então, na medida em que eu sou liberto por Jesus Cristo da pressão do pecado, agora não deve ser um costume mais meu nutrir esse tipo de postura. Essa roupa deve ser retirada de nós, porque ela não convém mais para alguém que está buscando as coisas lá do alto, para alguém que está lutando para manter o seu pensamento nos valores celestiais, enquanto aqui na Terra. Como foi dito pela manhã, os nossos pés estão na Terra, mas a nossa mente deve estar no céu. A segunda marca que Paulo também vai dizer que nós não devemos usar na grife dessa quarentena, por assim dizer, é os pecados de comunicação, os pecados da fala. Note comigo os versículos 8 a 11. Ele diz assim, mas agora abandone, aqui é uma ordem, aqui não é uma sugestão, abandone todas estas coisas. E o que ele vai dizer aqui a seguir, meus amados irmãos? Trata-se exatamente de pecados ligados à fala. Veja, abandone então todas essas coisas. Ira, indignação, maldade, maledicência e linguagem indecente no falar. Ele traz também uma nova ordem aqui. Não mintam uns aos outros, visto que vocês já se despiram do velho homem. Olha aí a metáfora que Paulo usa novamente da grife celestial. Abandone esse tipo de vestimenta, ou seja, abandone esse tipo de ética, de comportamento, porque não lhe é mais aceitável para o tipo de vida que você hoje busca em Cristo Jesus. Ele diz aí a ira, a raiva, né, que é uma atitude hostil que nós podemos, infelizmente, nós desenvolvemos quando não estamos em comunhão com Deus ou quando não estamos sendo guiados por Deus. Essa explosão de ira, ela muitas vezes ela começa e ela é desencadeada por questões de explosão verbal, onde nós vamos machucando a pessoa que está diante de nós,
e como nós temos sido provados nessa área, na convivência dessa quarentena, nós estamos sendo obrigados a reaprender a conviver mais tempo uns com os outros. Naquela vida anterior, corrida, quando nós mal nos vimos, era mais simples, não é verdade? Hoje, quando nós estamos convivendo mais tempo uns com os outros, a nossa espiritualidade está sendo testada justamente nessa área. E Paulo vai dizer, esse não é o tipo de postura, de conduta que deve ser a marca da nossa grife. A nossa grife, ela deve justamente evitar isso. Ele fala de fugir da malícia, que é uma má vontade, uma disposição cruel, que resulta no ferimento ao próximo, por isso a maledicência, a calúnia também, que é um discurso ofensivo, prejudicial, malicioso contra o próximo. E todos esses tipos de posturas, eles acontecem num contexto carnal e num contexto de relacionamento. Você não vê esse tipo de atitude de uma pessoa sozinha. Geralmente isso surge num contexto de relacionamento. E como nós estamos confinados, estamos juntos aí, sendo testados, nós precisamos estar atentos para que essa postura, ela seja neutralizada, como o apóstolo Paulo falou. Façam morrer a natureza terrena de vocês. Vamos despir dessa grife maldita, carnal, que afasta-nos de Deus e que destrói os relacionamentos e que nesse momento de grande teste deve ser realmente vista com muita clareza e cautela, porque é uma tentação nós cairmos diante dessa realidade. Por essa razão, nós temos que mudar de grife. E eu deixo aqui algumas orientações para nós nesse momento em que nós estamos atravessando aqui. Paulo ainda vai dizer no versículo 10... uma vez que ele nos orientou a se despir do velho homem, ou seja, aquele homem que era guiado por si mesmo. Agora, verso 10, e se revestiram do novo, ou seja, esse novo é da vida de Cristo, o qual está sendo renovado em conhecimento, ou seja, na medida em que vamos nos relacionando e tendo maior comunhão com Cristo, o nosso conhecimento que nós adquirimos dele vai transformando a nossa mentalidade e, por consequência, a nossa prática. E ele diz, isso tudo ocorre à imagem de seu Criador. Temos um padrão, temos um modelo, temos uma referência, que é Jesus, que é Deus Pai, nosso Criador, e isso nos move em direção a uma postura de humildade. O versículo 11 acrescenta, nessa nova vida, já não há diferença entre grego e judeu, circunciso e incircunciso, né? Uma referência a um contexto do Antigo Testamento, uma atitude comum lá entre os judeus para marcá-los, bárbaro e cita, nacionalidades, aqui etnias, escravo e livre, um contexto social, mas Cristo é tudo e está em todos, ou seja, nós temos o mesmo Cristo, cada um de nós dispomos da maravilha da presença de Cristo em nós, e ele atua em todos nós de forma igual. E isso faz com que nós estejamos no mesmo patamar, não há quem é melhor, quem é pior, não há quem pode mais, quem pode menos, mas todos nós temos a mesma bênção e também a mesma condição de vivermos uma nova vida em Cristo Jesus. E num momento como esse, nós podemos aplicar algumas coisas na nossa vida, observando a grife celestial. Em primeiro lugar, faça boas escolhas no seu lar. Nessa época de confinamento, cuidado com os filmes e as séries que você está assistindo. Eu sei que é a opção de muitas pessoas o lazer, buscar nas plataformas e nesses programas aí de filmes e séries, mas tome cuidado com o que você vai se alimentar nesse período. Cuidado com o uso do tempo nas telas. É tanta tela que a gente está usando ultimamente por conta das opções que nós temos, né? TV, tablet, celular, tantas coisas assim. Todo mundo tem uma tela em casa, mas tome cuidado. Administre bem esse tempo ali e o que você está vendo. Com os filhos pequenos, você pode, por exemplo, usar uma opção de trabalhos manuais, pintura, desenhos, historinhas bíblicas, e aproveitar essa oportunidade para se aproximar emocionalmente das crianças. É uma boa oportunidade, eu tenho que fazer isso, você tem que fazer isso, nós temos que aprender dessa forma. Se você não tem filhos, mas você tem outras oportunidades dentro da sua casa, conforme nós estamos colocando. Se o seu caso são filhos maiores, fazer uma boa leitura juntos, ou ler a Bíblia juntos, ou orar juntos, faça boas escolhas no seu
lar. Essa que é a ideia. Segunda dica que eu deixo para você, preencha a sua mente com um bom conteúdo. É importante que você assista, se for assistir, boas pregações. Tome cuidado com o que você ouve na internet. Na internet tem coisas muito boas e também tem coisas não tão boas e também tem coisas que são muito ruins. Avalie bem, se tiver dúvida, pergunte a alguém em quem você confie e tenha uma conduta cristã aprovada. Boas músicas também vão ajudar a sua mente a ser trabalhada. Separe um tempinho para você conversar à moda antiga, né? Sentar num banco com outra pessoa e conversar na área de casa, na área do apartamento. Faça um tempo muito bom de proveito nessa ocasião. Mas então, é essa a primeira lição que nós aprendemos aqui. Use a grife da pureza celestial. Cuidado com esses inimigos que volta e meia batem a porta da nossa vida. Em segundo lugar, na grife da quarentena, eu quero incentivar você a usar a grife dos relacionamentos celestiais. Tem sido realmente um grande desafio nós convivermos nesse confinamento. E é por essa razão que existem algumas marcas que devem ser usadas por nós cristãos. A palavra de Deus vai nos orientar na sequência, aí nos versículos 12 a 16. E a primeira marca que nós devemos usar, se devemos evitar o pecado da imoralidade e o pecado visto na área da comunicação, por outro lado, nós devemos usar algumas grifes que fazem parte da grife celestial nessa época de quarentena. Em primeiro lugar, siga a grife do caráter de Cristo. Os versículos 12 a 14, nós lemos assim: portanto, ou seja, uma vez que você está trabalhando para fazer morrer, para neutralizar os impulsos, as inclinações, as tendências pecaminosas, olha só as características, os adjetivos que Paulo traz aqui acerca de nós. Como povo escolhido de Deus, não é qualquer povo, diz o seguinte: santo e amado, esse povo é santo e esse povo é amado, então merece uma roupa adequada, não é mesmo? Um povo assim, especial, merece uma roupa adequada. Que roupa é essa? Não é a roupa física, mas é a roupa, como ele vai dizer aqui, revistam-se de profunda compaixão. Essa ideia de compaixão é alguém que demonstra sensibilidade àqueles que sofrem e aqueles que estão precisando. Tá? Ele adianta dizendo ali, revistam-se também de bondade. Essa bondade, ela se manifesta numa disposição doce, nas relações interpessoais ponderadas. Maneira como você reage a um maltrato de uma pessoa que falou errado com você. Você também pode escolher, ao invés de se vingar, agir de uma forma bondosa. Nós temos que vencer o mal com o bem. Né? Paulo ainda diz, revistam-se da humildade, ou seja, ter uma visão realista de si mesmo, pensando humildemente em nós como nós somos e respeitando o próximo, não sendo orgulhoso, não se achando mais importante, especial no relacionamento interpessoal. Nós não estamos brigando aqui para saber quem é mais importante, quem é mais capaz, quem faz mais, quem tem mais. Estamos aqui para servir uns aos outros. Ele diz ainda, se revestindo de mansidão e paciência, duas palavras muito próximas, talvez aqui gentileza, né? Não sendo exageradamente severo, mas sendo gentil, tendo paciência, tendo domínio para lidar com as situações difíceis. Inclusive, Paulo vai dizer no versículo 13, dando suporte uns aos outros, ou seja, suportem-se uns aos outros e perdoem as queixas que tiverem uns contra os outros. Quer dizer, Paulo, ao invés de dizer para você revidar algo que você não gostou, ou algo que realmente a pessoa falhou com você, ele diz, atue de modo contrário. Perdoe. Baseado em Cristo Jesus, não baseado naquilo que a pessoa está fazendo por você. Porque senão você vai se render aos desejos carnais. Paulo diz que nós devemos dar suporte uns aos outros, nós devemos ser apoiadores. Apoiador não é apoiar o erro, apoiador é dar amparo na fraqueza de alguém. A pessoa está doente, dar amparo a ela, cuidar dela. A pessoa está cansada, socorrê-la no seu cansaço.
E isso é suportar uma pessoa. Um marido que percebe que a esposa está trabalhando demais em casa e ele vai lá e supre essa necessidade, ele divide as tarefas. A esposa que percebe que o marido chegou cansado de casa, ela também tem paciência de aguardar o descanso dele para depois conversar e ouvir e colocar também as suas dificuldades, as suas demandas num diálogo necessário. É ter esse tipo de postura. Paulo vai dizer no versículo 13, perdoem, final do versículo 13, como o Senhor lhes perdoou. Ou seja, a nossa base de perdão não pode ser baseada na nossa justiça. Senão nós vamos perdoar ninguém. Nós nunca vamos nos sentir aptos a perdoar. Nós sempre vamos querer justiça com as próprias mãos. Mas é por isso que Paulo encerra o pensamento dizendo, olha, como Deus perdoou você, perdoe também. Porque aí não tem argumento. Quando nós olhamos para o que Deus fez por nós, sendo nós pecadores, nós não conseguimos agir a não ser nos render e perdoar uns aos outros. Verso 14, ele diz ainda, acima de tudo, porém, revistam-se do amor, que é o elo perfeito, o amor que tudo suporta, tudo crê, não é ciumento, ele está sempre pronto, disposto a recomeçar. Essa é a grife celestial que deve atingir o nosso dia a dia. Portanto, aquilo que Paulo acabou de falar aqui, de certa forma, é uma expressão do caráter de Jesus Cristo, como Jesus Cristo agiria. Ele dá aqui apenas alguns exemplos para que nós possamos nos espelhar neles e pô-lo em prática em casa. Também ele diz que a marca que nós devemos usar é a paz de Cristo. Verso 15, que a paz de Cristo seja o juiz em seu coração, ou seja, o que ele está dizendo aqui é o seguinte, se depender de você, não escolha brigar, não escolha se irar, não escolha praguejar, usar mal a sua língua, ele está dizendo, escolha a paz que Jesus Cristo lhe deu, lhe concedeu, ele vai dizer, visto que vocês foram chamados para viver em paz. Irmãos, por que ele diz isso? Porque ele sabe que nós vamos ser testados nessa área. Porque talvez você esteja em casa pensando assim, mas pastor, você não sabe o que eu estou passando aqui em casa. Você não sabe o quanto que é difícil administrar filhos, marido ou esposa, as demandas, o aperto financeiro. Bom, talvez eu não saiba, mas a palavra de Deus é a autoridade sobre as nossas vidas e ela sabe que nós estamos sendo tentados e testados nessa área. E por isso que ele vai nos dizer qual deve ser a nossa escolha. Porque é uma escolha. Eu posso escolher me vingar ou eu posso escolher perdoar. Isso está nas nossas mãos. Foi concedido a nós, foi incentivado a nós. Logicamente que isso deve ser feito no poder do Espírito Santo de Deus. Ele acrescenta no final do versículo 15, devemos viver em paz como membros de um só corpo. E sejam agradecidos, porque somos uma igreja, somos um corpo em Cristo. A nossa família também precisa exemplificar esses detalhes. E por último lugar, ele diz que nós devemos usar também a palavra de Cristo. Note bem o versículo 16. Habite ricamente em vocês a palavra de Cristo, ou seja, que ela preencha o seu coração, que ela preencha o seu viver, que ela preencha as suas emoções, que ela preencha as suas palavras, que ela tome todo o seu ser. E é um grande desafio, porque nós temos que analisar como tem sido o nosso linguajar, o nosso pensar. Paulo vai dizer, ensinem e aconselhem-se uns aos outros com toda a sabedoria. Na medida em que a palavra de Deus ela é buscada por nós, de manhã nós falamos, né, buscar as coisas lá do alto, na medida em que a palavra de Deus ela começa a tomar conta de nós, através da memorização de textos, através do estudo consciente e contínuo das escrituras, aplicando diariamente para que nosso caráter seja transformado, nós devemos, então, compartilhar o que aprendemos, ensinando, aconselhando, exortando uns aos outros por amor e com amor. Ele diz ainda, e cantem salmos, hinos e cânticos espirituais com gratidão a Deus em seu coração. A vida do cristão precisa ser um constante louvor. Aquilo que ele expressa nas suas palavras, nas suas atitudes, precisa expressar isso. Nós devemos ser como os passarinhos que logo quando o dia amanhece, eles já amanhecem animados, empolgados, cantando e louvando ao Criador. Irmãos, eu sei que a situação não é tão simples assim, não é tão fácil assim para mim e para você.
Mas nós temos motivos superiores a essa pandemia para não nos curvarmos aos desejos do nosso coração, que sim, estão sendo testados assustadoramente. Mas há um Deus maior que deve habitar em nós para conduzir as nossas atitudes a um equilíbrio que glorifique ao Senhor Jesus Cristo. Assim, eu quero dar alguns incentivos para você também aqui nessa área. Nós devemos ter relacionamentos impactantes. Como que nós fazemos isso? Bom, prefira servir do que ser servido. Isso é sempre uma boa iniciativa e é cristão. Segundo lugar, prefira amar do que se vingar. Isso tudo você tem que fazer na conta de Deus. Porque o seu coração vai te impulsionar a fazer o contrário. Mas você não deve se deixar ser dominado por isso. E assim, o relacionamento ele vai causar um impacto na vida do outro. Seja proativo e anteveja as necessidades. Não pense só em você, não viva só para você. Você está dentro de uma casa, de um lar. Certamente há outras pessoas, no mínimo há vizinhos. Não pense só em você, anteveja, se planeje para que você perceba as necessidades da casa. Não seja como algumas crianças, alguns adolescentes que precisam ser mandados para fazer as coisas, mas pense nos outros. Tenha compaixão, ou seja, coloque-se no lugar do outro. Irmãos, essa pandemia, ela tem nos ensinado a demonstrar a compaixão. Nós não vamos mudar o mundo, nós não vamos resolver o problema do mundo, por isso nós temos que parar um pouco e, às vezes, ceder às nossas responsabilidades trabalhistas ou da casa e servir uns aos outros. Mas não também usar esse princípio como uma oportunidade de exigir do outro. Pelo contrário. Em segundo lugar, também, eu incentivo vocês e a mim também a se espelhar em Cristo sempre, meus irmãos. Dependa dele sempre, porque sem a dependência de Cristo Jesus, nós não somos capazes. Sem depender da graça de Jesus, nós não vamos conseguir praticar isso. Mas ele oferece isso de graça. Nós precisamos ter essa postura de dependência. Então, decida a paz como ele. Quando você estiver sendo tentado, tome cuidado, não ceda. Escolha a paz do que a guerra dentro do seu lar. Preencha a sua mente também com a palavra de Deus e cante a palavra de Deus. Escolha boas músicas para memorizar, para ouvir. Não músicas repetitivas que não têm conteúdo, mas músicas que são baseadas nas escrituras, que certamente vão incentivar você a um pensamento adequado. E por fim, meus irmãos, Paulo ele resume tudo aquilo que ele disse nesse versículo. Olha que interessante. Tudo o que fizerem, seja em palavra ou em ação, façam-no como se estivesse fazendo no lugar de Jesus. Ou seja, façam-no em nome do Senhor Jesus. Acrescentando a isso, o quê? A gratidão, dando por meio dele graças a Deus Pai, pela oportunidade que você terá de praticar. Esse é o ensinamento nessa noite. Uma vez unidos com Cristo, nós devemos viver como Cristo, meus irmãos. Esse é o desejo de Jesus para nós. A grife celestial nos incentiva a andar como Cristo. Unidos com Cristo, nós devemos viver como Cristo. Esse é o desejo de Deus para nós. Por isso, vamos orar? Senhor, nos ajuda nessa semana a sermos como Jesus nos nossos lares, nesse momento de confinamento, Deus, mas também aqueles que saem para trabalhar, Deus vai à frente deles, ajudando com que eles possam expressar a verdadeira grife celestial nas suas ações, nas suas atitudes, nas suas palavras, Senhor. Sempre olhando para Jesus Cristo, autor e consumador da nossa fé. Essa é a nossa oração, ó Deus querido, pois capacitados na união com Cristo, nós desejamos viver como Cristo. Em nome de Jesus, nós oramos. Amém. Que Deus abençoe, amado irmão, e uma ótima semana, em nome de Jesus. Meus irmãos, nós estamos chegando aqui ao final do nosso culto. Nós temos nossos avisos da semana ainda, mas eu tenho um recadinho especial do nosso Ministério Adoradores Kids. Tá bom? Eles serão uma reunião, tá, um encontro especial, dia 23 de maio, sábado, ok? Então procura as informações aí com a Fátima, com a Débora, com a Verenice, ok? Vai ser uma reunião especial, vai ter
sorteio, várias atividades muito, muito legais para as crianças. Então, procure as informações aí com a Fátima. Ok? Nós estamos chegando ao final do nosso culto. Meus irmãos, tenham uma semana abençoada. Que vocês tenham uma semana cheia da graça de Jesus. Não se esqueçam de estar sempre lembrando dos seus irmãos, como nós ouvimos na mensagem hoje. Que nós possamos cultivar esses relacionamentos. Que nós possamos, mesmo em imensas dificuldades, nós somos filhos de Deus e precisamos continuar servindo esse Cristo. Amém? Deus abençoe vocês. Uma ótima semana. Vamos aos avisos da semana. Atenção, criançada! O Jornada Virtual continua acontecendo todos os sábados, às 15 horas. Não percam! O Encontro dos Reds agora acontece todas as sextas, às 19h30. Você que é adolescente, não pode perder! O Encontro dos Jovens acontece todo sábado, às 19h30. Tem sido um tempo importante de aprendizado da palavra. Também bem divertido. Participe! A EBD dos Adolescentes acontece toda segunda-feira, às 17h30. O tema é: no que um cristão crê? A EBD do Estudo Cronológico da Bíblia acontece aos domingos, às 10h15. Aproveite para tirar todas as suas dúvidas com os professores Rodrigo e Mateus. Dizimar e ofertar é um privilégio dado aos cristãos como consequência de um relacionamento harmonioso com Deus. Se você entende isso, pode entregar seus dízimos e ofertas através de depósito ou transferência bancária diretamente na conta da igreja, que aparece aqui embaixo na tela. Não se esqueça de enviar o comprovante para o Orlando ou para o Bruno, ok? Como é bom receber uma mensagem ou uma ligação inesperada de alguém, apenas para perguntar como você está. Faça isso! Aproveite a tecnologia para matar a saudade dos irmãos da igreja e pode praticar a comunhão mesmo em tempos de isolamento social. Todos os nossos encontros têm acontecido virtualmente e as informações mais detalhadas são passadas nos grupos da igreja. Se você não está nos grupos e deseja participar, entre em contato conosco através das nossas redes sociais ou pelo WhatsApp 11-3964-8224. Esses foram os avisos da semana. Deus os abençoe!